Tá, Pedro, filme nós. Vem, Ô, eu vou Pedro, na frente. filme nós, lá da frente. Mas pra filmar certo, lá de cima, viado. Sobe na frente. Vai, ô trouxa. Vai, eu não tô no ombro, mas eu tô com o braço. filma Meu nós. boné tá pegando até. Agora tá no ombro. Aí, vai filmando até lá em cima. Tá Nossa. filmando? Tá correndo o tempo? Tá. Nossa, mano, quando pega no ombro o bagulho dói. Corinthians, É porra! por causa que o meu tava só no braço. Mas quando pega no ombro... Aí, ó, o meu pega só no braço. Vai ser pra tia Selma? Ó, o Ou meu vai pega... ser pra nós queimar? Pra nós queimar, tá tirando pra tia Selma. Nós deixamos aqui pra nós colocar no Ei, mas fogo. mais pra frente, eu tô quase filmando você. Dani, vem um pouquinho mais pra frente. Peraí. Vai, sai daí, então. Você tá filmando pra fora. Toma no cu. Caralho. Viado, caralho. Pegando meu chinelo, o Dani parou. Ah, você volta um cara na cabeça, o Dani. Nossa, quase Tá que eu esqueci. filmando, Pedrão? Tô. Não faz o ritmo, cara aí. Foi com a força. Ô, Pedro. É descargadinho. Ah, estourou o chinelo. Larga o chinelo, filma nós. Ai, caralho. Falta pouco, Pedro. Nossa, vocês levantaram mais do que o meu tamanho. Corinthians, mano. Ó. Ah! Ele tá filmando bem. Pedro, tá olhando pra nós, porra. Daniel. O que foi? Ajuda, caralho. Eu? O que é? Você é maior que eu e o Pedro. Ó, não vai jogar no chão, abaixa devagar. O Daniel é maior que eu do mesmo tamanho. Pera aí. Todo mundo joga no jeito. Não, não joga não. Vai direita. Vai. Não joga. Pera aí, 3, Vai. 2, 1 já. Pronto, Luizinho. Pronto, chega. Continua.